Eita glória é do Senhor. Estou a começar a ter paz no piano. Estou a começar a, apesar de ainda não saber tocar, mas o pouco que sei, estou a começar a sentir fluir. Estou a sentir algo que é, que não se define, que é aquilo que eu chamo a paz serena. Que lindo, que lindo, que lindo. Eu espero que todos possam pegar num teclado e começar a expressar espontaneamente. Eu não sei como é que isto é possível. Também não sei. É o querer, talvez, é as bênçãos do Senhor, né? Eita, glória seja o Senhor para todos nós.